Parece pegadinha da Capcom, mas espero que não seja. E na abertura desse vídeo, vocês viram que fãs fizeram uma versão incrível da RPD, a Delegacia de Raccoon City, de Resident Evil 2. Ficou sensacional. Porém, não agrega nada oficial ao lançamento que a gente tanto espera, não é verdade? Esse vídeo é para você que tá ansioso, que tá desesperado, que tá chateado e com uma pulga atrás da orelha sobre esse Resident Evil 2 Remake. E eu, assim como qualquer fã de Resident Evil clássico, estou realmente afoito pela ausência total de notícias sobre esse lançamento que a Capcom prometeu em agosto de 2015, gente. E a gente já tá em junho de 2017 e nada de notícias da produção. A gente não tem um print, não tem um trailer, um gameplay. Tivemos a E3 agora na semana passada que terminou. Eu tava esperando seco a Capcom se pronunciar sobre esse jogo, já que o Resident Evil 7 foi lançado, então nós temos o caminho livre, né? Só que nada aconteceu, foi um balde de gelo na cabeça do pessoal que tava esperando essa notícia e saiu de mãos abanando. Pois é, meu amigo, que trollada da Capcom, né? Eu venho trazer para vocês aqui uma notícia fresquinha que saiu agora no final de semana. O produtor executivo do filme CGI Resident Evil Vendetta publicou que o lançamento de Resident Evil 2 Remake pode ser adiantado, ou seja, sair um pouquinho antes da hora. E também na semana passada tivemos a notícia que a antiga dubladora de Claire Redfield trouxe de que a Capcom já estava coletando atores para captura de movimentos e também de dubladores para as vozes de Resident Evil 2 Remake. Isso é um indício de que o jogo está realmente em produção. Então, pessoal, vamos aguardar, né? Porque tivemos realmente uma boa resposta do público para a Capcom com o lançamento do Resident Evil HD Remaster. E também tivemos uma boa recepção da remasterização do Resident Evil 0. Então a Capcom sabe que o Resident Evil 2 trará bons resultados e vendas. E antes desse anúncio oficial em 2015, nós tivemos grupos de fãs desenvolvendo versões de Resident Evil 2 Remake. Um deles foi Rod Lima, que desenvolveu o jogo totalmente sozinho, porém ele não divulgou nenhum link de gameplay porque não queria ter problemas com a Capcom. E também tivemos a Invader Games, que era um grupo dedicado de fãs de Resident Evil, que desta vez foi notado pela Capcom. A Capcom viu que o game estava em desenvolvimento e que a Invader Games divulgou links para download da sua versão temporária, ou seja, de uma demonstração jogável. Então a Capcom exigiu que a Invader Games cancelasse o projeto e retirasse todos os links do ar. Porém, veio se pronunciar em agosto de 2015, ou seja, quase 2 anos atrás, que realmente faria oficialmente o remake. Inclusive, eu li notícias de que a Capcom chamou o pessoal da Invader Games para algumas reuniões, pedindo opiniões e colaborações para esse novo projeto. Assim como muitos fãs, eu realmente espero que a Capcom acerte de mão cheia nesse novo remake, porque o remake de Resident Evil 1 ficou excelente. Para mim, é o melhor game de Resident Evil feito até hoje. Eu fiquei satisfeito com Resident Evil 7, porém, ao meu ver, não é um game com a pegada clássica da franquia. Eu não consigo ver aquele mesmo survival horror, né? Aquele climão das antigas nesse novo Resident Evil. Assim como não gostaria de ver o Resident Evil 2 Remake sendo totalmente em primeira pessoa. Para mim, isso seria decepcionante. Eu acharia legal ter algumas passagens em primeira pessoa, nada contra, até ficaria bacana. Porém, aquela clássica câmera em terceira pessoa e muitos ângulos fixos deixam o jogo com um mistério e com um aspecto mais sombrio que a franquia tinha nos anos 90, não é verdade? Mas é isso aí, toda notícia que tiver sobre esse game eu vou trazer para o canal. Não se preocupem, fiquem ligados que vem muita notícia boa por aí, acredito. Mas vamos ficando por aqui, obrigado pela audiência. Continuem compartilhando e avaliando nosso conteúdo.
se inscrevam no canal e não se esqueçam de ativar as notificações no sininho. Beijos no ânus.